Bom dia a todos, a todas. O Paulo estava aqui falando, abrindo esse fórum. Aí quando eu cheguei aqui hoje, eu encontrei ele com a Fernanda, que está ali atrás, que é assessora do desembargador Caetano. Aí falei, Fernanda, eu estou muito nervoso de estar voltando aqui, é porque eu estava fora da Emerge exatamente 2 anos, né? E voltando nesse fórum presidido pelo desembargador Paulo Baldez e com essa composição maravilhosa, né, de pessoas queridas, né, Juarez Tavares, Daniela Prado, juíza, Simone Schreiber, desembargadora federal, Tiago Joffre, promotor de justiça. Eu me sinto muito feliz estando aqui e participando desta mesa, deste fórum, né, com a presença de vocês todos, especialmente da juíza Maria Helena, que quando eu fui diretor aqui da IMERJ, teve uma participação muito grande, né, Maria Helena? Foi muito bom também ter a sua companhia naquela gestão. E de todos os funcionários. Maria Hein? Tereza. Ah, sim, e da Maria Tereza. Maria Tereza, né? Sim, é. Pois é, deu um lapso aqui. Mas, e o tema, dizendo, o tema é o nome do fórum, que é Política e Justiça Criminal, com esse tema específico, interface entre política e justiça criminal, o judiciário. Instrumento ou contenção do poder punitivo. Vou ficar ali vigiando a hora, que é por volta de cerca de 10 minutos, né, Paulo? Não, 20 minutos. 20? Bom, tá bom. Eu fiz uma série assim de anotações sobre essa questão, continuo pensando, vim no táxi, ainda anotei uma questão que eu tinha esquecido. Porque é uma questão inacabada, né? Principalmente, especialmente nesse momento político que a gente está vivendo, quer dizer, no mundo e principalmente aqui no Brasil, né? Onde instalou-se e produziu-se um retrocesso político, humano, social, que a gente não podia imaginar. A gente não imaginava, só lembrando assim de. Da Constituição de 88. A Constituição fez 30 anos em outubro de 88. Aquele momento da Constituinte, emendas populares, discussões, mobilizações, união entre as pessoas. Há 30 anos atrás, ninguém podia imaginar que 30 anos depois estaríamos nessa situação catastrófica, caótica, trágica. Dá assim uma falta de ar muito grande, né? Mas a gente vai em frente. Quais são os caminhos, né, para resistir, para lutar e para avançar contra esse aniquilamento total das políticas públicas? E o nome do fórum é Política e Justiça Criminal. A justiça criminal constitui, a produção da justiça criminal constitui uma forma de política pública. As políticas públicas de saúde, de educação, todas, da previdência, todas as políticas públicas do ambiente. Sim, qualquer política pública que a gente pense está sendo aniquilada, está sendo assim soterrada, como houve o soterramento lá em Brumadinho, a vida está sendo soterrada, as políticas públicas, sociais,
estão sendo soterradas, e as pessoas também, né? A violência contra a vida é cada vez maior, né? Então a gente precisa pensar como é que luta contra isso, né? Contra esse projeto de degradação humana, contra a essência do humano. E a política da justiça criminal, ela também vai sendo aterrada, porque a justiça criminal se tornou uma absoluta e radical injustiça, só produtora de sofrimento, de graves sofrimentos, de eliminações humanas, de perda absoluta dos direitos fundamentais. Um exemplo desse aterramento jurídico é esse projeto Moro e outros projetos, né, que constituem uma aberração jurídica, uma violação aos princípios fundamentais do direito penal, do direito processual penal, constitui um embuste com o pensamento, com a verdade, com a linguagem. E essa proposta, que é uma proposta nacional, né, aqui no Rio, a gente talvez sofra mais também com isso, porque tem aí a política do governador, que é que é inacreditável. Quando houve a eleição, ano passado, eu vi alguém fazer um comentário sobre o projeto, sobre o programa de governo do governador que foi eleito. E aí houve um comentário, eu li, eu não acreditei. Aí fui lá ver no TRE, no TRE consta, os programas registrados ali, né? E consta lá, constava, e mais ainda consta na ação política, na gestão desse governo, né? No programa do candidato eleito, o programa sobre segurança pública, há um artigo que diz assim, fala assim, que em relação à segurança pública, o programa consta a reivindicação de, aí vem entre aspas, autorização para abate de criminosos portando armas de uso exclusivo das Forças Armadas, nos termos do que determina o artigo 25 do Código Penal. O artigo 25 do Código Penal, que trata da legítima defesa. Então, esse período, ele é assim, estarrecedor. Não é possível, não é? Que isso conste de um programa de governo. E mais do que constar de um programa de governo, vem sendo executado com uma intensidade também não esperada. A gente também não acreditava que fossem mortas tantas pessoas, né? Nos três primeiros meses, primeiro trimestre, foi assim, um escândalo, assim, nem sei, 200, 300, sei lá quantos, um número, assim, 354, são cento e tantos mortos por mês, e mortos dessa maneira que a gente vê no jornal, na televisão, né? E com o incentivo e a admiração do governador, que está praticando um crime, que é o crime de apologia ao crime, incentivando a prática de ações criminosas. E citando o artigo 25 do Código Penal, que também consta do projeto Moro, embora com outras palavras, né? Então, assim, é um escândalo, é uma coisa assim. E, além disso, inventaram... Eu estava lembrando qual foi o primeiro livro que eu li de direito penal. Não, eu não me lembro qual foi o primeiro. Eu tenho a impressão que foi de Aníbal Bruno. Eu acho que sim. Da parte geral, ele tinha só um volume da parte especial. E depois uma porção até chegar em Juarez Tavares, né? E outros queridos amigos, né? Mas aí hoje, já há algum tempo, quando eu li isso pela primeira vez, fala o excludente da ilicitude. Sabe quem inventou isso, Jorge? Não, não foi sempre a excludente da ilicitude?
a causa excludente, agora é o excludente, aquilo que, quer dizer, tudo assim, tudo trocado, né? Tudo ao inverso. É, mudou o gênero da excludente, agora não é mais a excludente, é o excludente. Isso é uma ausência de pensamento total, né? E no projeto do Moro, ainda há um capítulo que é aterrorizador. Ele é assim enunciado: medidas para endurecer o cumprimento das penas. Isso num projeto de lei, medidas para endurecer o cumprimento das penas. Como se o cumprimento das penas fosse um lazer. Ah, muito bom ficar lá preso, qualquer presídio, qualquer penitenciária, qualquer cela, vai para endurecer mais. E ainda, quer dizer, o retrocesso, o retrocesso que é cada vez mais intenso, cada dia a gente fica surpreso com uma nova forma de retrocesso. O projeto Moro, ele restaura um conceito que nem o Código Penal de 69, em 69 a Junta Militar editou um decreto, que foi o Código Penal de 69, que tinha tantos defeitos técnicos, jurídicos, tantos defeitos, que ele acabou sendo revogado mais de 10 anos depois. Então é um código que foi promulgado e foi revogado e nunca entrou em vigor, de tão ruim que ele era, ruim no sentido técnico, científico, jurídico. E esse código de 69, ele criava o conceito normativo de criminoso habitual ou por tendência. Nem a ditadura conseguiu implantar isso como uma norma. Aí vem o projeto Moro, entre as medidas para endurecer o cumprimento das penas, fala lá do criminoso habitual. E aí vai ter o regime inicial fechado, perda de direitos. Então, assim, é inacreditável que agora a política da justiça criminal seja mais endurecedora do que foi durante a ditadura, que nem a ditadura conseguiu implantar esse Código Penal. Então, é uma situação assim, de uma tragédia muito grande. Não é uma tragédia anunciada, é uma tragédia que todo dia vai acontecendo, se produzindo. Aí eu lembrei de um texto, fui lá ver Ponte de Miranda, que eu sempre gostei muito de Ponte de Miranda, na parte da Constituição, do processo civil também. Aí o Ponte de Miranda comentando a Constituição de 67, já com a emenda, depois da emenda de 69. Aí, naquela parte dos direitos e garantias individuais, aí o Ponte de Miranda, ele fazendo análise dessa parte dos direitos. Aí ele faz um comentário sobre a pena de galés, que existia no Código do Império, né? E ele lembra de um decreto de setembro de 1890, decreto 774, de 20 de setembro de 1890, que aboliu as penas de galés, que ainda constava do Código Criminal. E aí, nas considerações para a extinção das penas de galés, o decreto, ele vem assim, ele considera que as penas cruéis, infamantes ou inutilmente aflitivas não se compadecem com os princípios de humanidade, em que no tempo presente se inspiram, no tempo presente, os princípios de humanidade são inspiradores da ciência e da justiça sociais. Isso há 130 anos atrás, já se falava um decreto extinguindo as penas de galés, atendendo, considerando a importância dos princípios de humanidade.
As penas de galés eram os condenados que ficavam remando as galés, aqueles navios, né, com aquela argola de ferro e com correntes. E aí continua a fundamentação desse decreto. As galés impostas pelo Código Criminal, obrigando os réus a trazerem calceta no pé, calceta eu não sabia o que é, não, eu fui ver no dicionário, que são as argolas de ferro. Calceta no pé e corrente infligem uma tortura e um estigma, enervam as forças físicas e abatem os sentimentos morais. Aí o Ponte. Então, assim, há 130 anos atrás já se tinha preocupação com os princípios da humanidade em relação à pena, à imposição da pena e à execução da pena, para que não houvesse nem tortura, para que não houvesse estigma, para que o réu não fosse estigmatizado, excluído socialmente. E aí o Ponte de Miranda comenta: esses, os argumentos do decreto, são argumentos de política. Argumentos de política, principalmente de política criminal. Então a gente vai perceber, quer dizer, a política criminal, ainda no Império, era mais adiantada humanamente do que a política criminal de hoje, já na segunda década do século XXI, onde se realiza a tortura, a desumanidade, as violências contra o humano, o estigma cada vez mais marcado, né? Então, assim, aí eu estava lendo, fui ler também outro dia, o que Juarez Tavares fala disso, né? Juarez lançou, o ano passado, um lindo livro, né? Fundamentos de Teoria do Delito, como todo, lindo, como todos os livros dele, né? Aí, falando, Juarez falando no capítulo sobre princípios constitucionais básicos, legalidade e dignidade. Aí diz Juarez: um dos significados mais importantes de considerar a dignidade como direito ao respeito é o de estender sua proteção a qualquer pessoa, independente de etnia, raça, sexo, origem, cor da pele, idade, nacionalidade, condição física ou social. O sentido de solidariedade que se pode extrair dessa consideração é justamente poder eliminar os fundamentos jurídicos do processo social de exclusão e marginalização social. Relativamente ao direito penal, o princípio de proteção da dignidade humana deve servir de limitação do poder de punir e ainda de parâmetro para a criação de normas jurídicas, sua aplicação e execução. Com isso, ficam vedadas as penas de morte ou cruéis, a tortura, as intervenções físicas ou psicológicas não consentidas, a privação ou restrição de liberdade para simples defesa da segurança. E aí ele vai, não vai dar tempo de ler tudo, depois escrever, mas assim, aí quem ainda não tem, é importante estudar Fundamentos de Teoria do Delito para compreender qual a função, o sentido do direito penal. Isso do humano, direito penal serve para defender o humano, para conter o poder, o exercício do poder, os abusos do poder. Mas aí, pensando nisso, aí eu li um livro agora. A gente, às vezes, na vida, a vida vai passando e deixa de ler algumas, não muitas coisas. Aí fui ler um livro que eu nunca tinha lido, Daniela, que estuda filosofia, que é um livro do Heidegger, do filósofo Martin Heidegger, que é um texto, assim, lindíssimo, que chama, assim, Sobre o Humanismo. Leu? Pô, lindo, né? Eu li, mas ainda não acabei de ler. Nunca vou acabar de ler. Porque esse livro foi escrito em 1946, logo depois do final da Segunda Guerra.
é um livro pequeno, assim, mas de uma densidade, né, de uma beleza. E o Heidegger escreveu esse texto a partir de uma questão, de uma indagação que um intelectual francês, era um jovem, fez para ele, que eu anotei o nome aqui, agora eu não estou achando aqui. Mas a indagação que esse jovem fez, e que era um jovem, fez ao Heidegger, chamava-se, não sei se já morreu, Jean Beaufré. Aí ele pergunta, entre outras indagações, ao Heidegger, como se pode restituir um sentido à palavra humanismo? O Heidegger vai desenvolvendo essa resposta, como se pode restituir um sentido à palavra humanismo. E o livro do Heidegger é de uma beleza, assim, é difícil para mim, que não tenho formação de filosofia, alguns conceitos eu tive dificuldade de compreender, tenho ainda, né? Mas dá para compreender qual é a preocupação do Heidegger com a questão da verdade, do pensamento, da linguagem. Ele diz que o humanismo serve para o homem ser no mundo, para estar na clareira do ser. Ele usa muito essa palavra, a clareira do ser. A clareira, isto é... Será que é isso que eu não entendi? A clareira, o lugar do homem, né? O lugar onde o homem está, ser no mundo. E, ao mesmo tempo, ser no mundo, mas contra a brutalidade, contra a barbárie, contra a estupidez. Aí, anos depois, em 99, só para concluir aqui, em 99, um alemão, um filósofo alemão contemporâneo, que se chama Peter, que eu nunca tinha ouvido falar, eu ganhei esse livro agora, esse ano, eu li o Heidegger esse ano e esse também esse ano, Peter Sloterdijk, ele também escreveu um livro que eu também achei muito bonito, que se chama Regras para o Parque Humano, uma resposta à carta de Heidegger sobre o humanismo. E esse filósofo contemporâneo, ele usa o termo parque humano porque é o que Heidegger fala no texto sobre o humanismo. E o Peter Sloterdijk, ele indaga como retirar o ser humano da barbárie. Essa é a função de ser, da palavra, de restituir o sentido da palavra humanismo. Mas ele também indaga: subsiste alguma esperança de dominar as tendências embrutecedoras entre os homens, com o embrutecimento ligado ao desenvolvimento do poder, com o modelo fundado nos homens fortes? Eu entendi assim, que eu acho que é possível, sim, mas desde que haja a construção dessa clareira humana. Porque senão não haverá espaço para a luta, para a resistência. Para mim, quando Heidegger fala da clareira, a clareira é a morada do homem, a morada do ser, o espaço da luta, da resistência, da vida e do avanço. Semana passada eu tive uma sensação de que é possível criar esse espaço com a mobilização da quarta-feira, aquela mobilização na Presidente Vargas, dos estudantes secundaristas e universitários e professores, que foi assim, um ato maravilhoso. Eu acho que só naquele comício grandioso das diretas já, que foi já lá em 84, né? Mas era a Presidente Vargas tomada, as pistas todas, assim, aquela juventude, assim, acreditando na sua luta, né, na sua vida, né, e fortalecendo os mais velhos também, né. Então eu acredito que é possível a gente construir e fazer essa clareira do humanismo com o objetivo de reduzir os sofrimentos e os danos produzidos pela justiça criminal para uma política de efetiva redução de danos e para estabelecer uma política
de absoluto desencarceramento, fora dessa política de ataque a esse genocídio humano que vem sendo realizado, não haverá outras saídas. Né? Eu acho que esse parque humano, essa clareira, é a única nossa salvação. Então, obrigado, desculpa. We'll be right back.